Guimarães Europeu não acusou a eliminação da taça e venceu o condenado portimonense. José Carlos Fialho com o comentário à partida. O portimonense começou o jogo ao ataque e Luciano poderia ter inaugurado o marcador logo aos 13 minutos. Os vimarenses raramente se acercaram da baliza de Figueiredo e este remate de Carvalho foi a sua melhor oportunidade na primeira parte. No segundo tempo, porém, o Vitória de Guimarães apresentou-se mais ofensivo e conseguiria marcar aos 63 minutos num oportuno golpe de cabeça de Nedinga. Apesar da reação do portimonense, seria de novo a equipa de Paulo Autuori a adiantar-se no marcador, de novo por Nedinga, completamente solto à entrada da área. Mas dois minutos depois, e após uma jogada de insistência dos algarvios, Getov vai conseguir escapar-se à defesa contrária e reduzir a desvantagem. No último quarto de hora, a pressão dos homens de Manuel de Oliveira foi intensa, mas o guarda-redes Neno mostrou então a sua grande categoria, defendendo primeiro um remate de José Pedro e, no minuto seguinte, demonstrando uma grande concentração, este grande tiro do capitão Secoga. Já em período de descontos, com toda a equipa de Portimão balanceada no ataque, Caio Júnior recupera a bola na sua intermediária, faz um longo sprint solitário e bate desta forma Figueiredo, de resto muito mal posicionado. O árbitro Soares Dias do Porto rubricou um trabalho irregular, mas sem influência no resultado.